Os Cavaleiros de Aristófanes. Personagens da peça: Primeiro escravo do povo, segundo escravo do povo, Paflagônio, intendente do povo, o salsicheiro, Agorácrito, coro de cavaleiros, povo. A cena representa a casa do povo. Entra o primeiro escravo, Demóstenes, logo seguido do colega, Nícias. Ambos esfregam com exuberância as costas. Primeiro escravo. Vai, vai. Pai, pai! Raio de vida esta! Vai, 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 pai! Diabos levem esse tal paflagônio, maldita compra de última hora! Que os deuses estourem com ele, mais os seus intentos! Desde o dia em que pôs os pés nesta casa, há de sempre arranjar maneira de os escravos serem moídos de pancada. Segundo escravo, lá isso é! Um raio para os paflagônios, a começar por esse fulano! Ele e as calúnias dele. Primeiro escravo. Então, meu pobre amigo, como vai isso? Segundo escravo. Mal. Cá como lá, camarada. Primeiro escravo. Chega-te aqui. Vamos gemer a flauta, a moda de Olimpo. Primeiro e segundo escravos. Gemem em coro. Ui ui. ui, ui. Ui, ui. Ui, ui. Ui, ui. Primeiro escravo. Mas afinal, gemer para quê? Não valia mais procurarmos uma saída e acabarmos com a choradeira. Segundo escravo: Uma saída? Qual? Primeiro escravo: Ora, diga lá. Segundo escravo: Não, não, fala tu primeiro, que eu não faço questão nenhuma disso. Primeiro escravo: Ah, com raio, eu? Eu, não. Fala tu, força! Depois eu digo também o que acho. Segundo escravo, força Isso não é para mim. Ora, como é que eu hei de dizer a coisa de uma maneira habilidosa, a Eurípides? Porque tu não me dizes aquilo que eu tenho de dizer. Primeiro escravo, ah não. Cerefolius, hortaliça, para cima de mim, não. Arranja mais um, raspa, dança, para nos safarmos do patrão. Segundo escravo, repete comigo, andar assim de um fôlego só. Primeiro escravo. Pronto. Andar. Segundo escravo. E agora andar junta diz. Primeiro escravo, diz. Segundo escravo. Muito bem. E agora, como quem faz festinhas, primeiro devagar, diz andar. Depois des, e depois uma a seguir a outra, cada vez mais depressa. Primeiro escravo: Andar, diz andar, des andar. Segundo escravo. Então que tal? Não é uma delícia? Primeiro escravo. Caramba, se é. Não fosse esse tal presságio de temer capela com urama. Salsicheiro escravo. O quê? Que história é essa? Primeiro escravo. É que com as tais festinhas lá se vai meu couro. Salsicheiro escravo. Bem, então o melhor que temos a fazer, no ponto em que as coisas estão, é irmos ajoelhar aos pés de uma estátua dos deuses. Primeiro escravo. O quê? De uma estátua tu ainda vais nessa mentira dos deuses? Segundo escravo. Ai não, não vou. Primeiro escravo. Mas com que fundamento? Segundo escravo. Com o de que sou um perseguido pela divindade. Não é uma boa razão. Primeiro escravo. Sem dúvida. Estou plenamente convencido. Bem, então é preciso arranjar outro processo. E se eu contasse a história aos espectadores? Que achas? Segundo escravo, não seria pior. Só que temos de lhes pedir uma coisa: que nos deixem ver, pela cara que fazem, se estão gostando dos versos e do argumento. Primeiro escravo, que se volta para o público, ora, vamos a isto. O nosso patrão é, por temperamento, um grosseiro, nervos à flor da pele, o povo, da Pnix, um velhinho de maus fígados, duro de ouvido. Pois o nosso homem comprou, na lua nova passada, um escravo, um paflagônio, curtidor de profissão, a escamoteação em pessoa, a linguinha mais afiada que já se viu. Mal descobriu o fraco do velho, esse tal Paflagônio dos curtumes arma-se em capacho e tome de bajular o patrão, de lhe lamber as botas, de o embrulhar com umas aparas de couro. E eram falinhas deste tipo. O Povo, despacha primeiro um processo, não mais que um. E vem tomar o teu banhinho. Depois toca a papar, mete para o bucho, saboreia-lhe bem. Aqui tens os três óbulos. Queres que te sirva uma ceia? Vai, daí, o paflagônio fila o prato que um de nós tinha preparado para o patrão e dá-lhe de presente. Ainda um dia desses, eu tinha estado, em pilos, amassando um pão da lacônia, e o indivíduo, cara de pau, é coisa que não lhe falta. Passa correndo, agarra-o, e vai servir o pão que eu tinha amassado. A nós mantém a distância, não permite que mais ninguém sirva o patrão. Durante o. Jantar, o cavaleiro, de pé, correia na mãos, espanta, os oradores. É só ele cantar os oráculos, e aí temos o velho num delírio sibilino. Quando vê o cara palermado, põe em função os seus métodos. Ou seja, mete-lhe mentiras contra os de casa. Aí, chicotadas para cima da turma. Então o paflagônio põe-se a perseguir a criadagem, faz pedidos, atormenta, explora, e lá vem com a cantiga. Vocês veem o Ilas. A surra que ele não levou, graças a mim. Pois, se não me obedecerem, hão de ter um rico enterro, e não passa de hoje. E nós? Nós damos. Porque, senão, com um apertão, o velho faz-nos cagar oito vezes mais. Para o segundo escravo, pois, meu amigo, resolve que caminho havemos de tomar e a que porta bater. Segundo escravo. O melhor, meu caro, ainda é aquele do desandar. Primeiro escravo. Mas é impossível que alguma coisa passe despercebida ao paflagônio. De olho em cima de tudo como ele anda sempre. Tem um pé em pilos e outro na assembleia. E tão escarrapachado fica com esta pernada, que esconde o rabo mesmo em cima da pategônia, as mãos grandes na pedinchina e o miolo na latrônia. Segundo escravo. Bem, então a nossa salvação é dar o triste pio. Primeiro escravo, vê lá. Morrermos, sim, mas com honra. Segundo escravo, e como? Como é que havemos de o fazer com honra? Mais vale bebermos sangue de touro. Uma morte a temistocles ainda é a melhor que se pode desejar. Primeiro escravo, ora, ora. Temos mais a de entornar um gole do genuíno a nossa boa estrela. Talvez assim tenhamos uma ideia que se aproveite. Segundo escravo, ora, vejam lá. Com que então, um gole do genuíno? Tu pensas que é com o vinho que isso se resolve? Como é que um tipo bêbado pode tirar da cabeça uma ideia que se veja? Primeiro escravo, a sério, meu menino. Para meter água, tu estás por aí três vezes. O vinho, atreves-te a negar-lhe a invenção. É um insulto. O vinho, que outra coisa tu poderias arranjar mais eficaz do que o vinho? Repara bem, se os homens bebem, são ricos, prosperam nos negócios, ganham os processos, são felizes, podem dar a mão aos amigos. Vá lá, depressa, arranja-me um cônjuge, três litros, de vinho para eu regar a cabeça, para ver se me sai uma ideia de gênio. Segundo escravo, mim Em que tu irás nos meter com a bebida? Primeiro escravo. Numa boa, com certeza. Anda, traga lá. O segundo escravo entra em casa, vou-me deitar. Se fico de porre, borrifo isto tudo aqui de planozinhos, de frasezinhas, de ideazinhas. Reclina-se no chão, como para um banquete, segundo escravo. Que regressa com o odre uma taça, foi mesmo uma sorte não ter sido apanhado lá dentro roubando o vinho. Primeiro escravo. Diz-me. O que anda fazendo, paflagônio? Segundo escravo. Lambeu-se com uns salgadinhos confiscados, e agora o maldito, muito bêbado, ronca bom roncar, amolecido em cima dos curtumes. Primeiro escravo. Vamos lá, faz-me aí gorgolejar um bom trago de vinho sem mistura, para uma libação. Segundo escravo. Toma, faz uma libação ao gênio do bem. Primeiro escravo. Vamos, entorna-me esse gênio de prâmonos, bom vinho. Bebeu vinho de um trago, ó gênio do bem, a ideia foi tua, não foi minha. Segundo escravo, fala, por favor, o que há? Primeiro escravo, os oráculos de Paflagonio, depressa. Vai lá dentro, roubas e trá-los cá, enquanto ele está dormindo. Segundo escravo, que seja. Mas esse teu gênio, receio que se torne para mim um gênio do mal. Entre em casa, primeiro escravo. Ora, vamos lá. Deixa-me levar o conjo à boca, para ver se regua a cabeça e me sai uma ideia que se aproveite. Segundo escravo, que regressa, que traques dá lá dentro o paflagônio? Ronca como gente grande. Foi da maneira que lhe furtei, sem ele perceber, o oráculo sagrado, que guardava com unhas e dentes. Primeiro escravo, és um crânio. Passa aqui, para eu ler. E tu, depressa, enche-me aí um copo. Começa a ler, pois bem, deixa ver o que diz aqui, ó, oh, profecias. Me dá a taça, me dá a taça, rápido. Segundo escravo, toma. O que o oráculo? Primeiro escravo, estende-lhe a taça vazia, enche-me outra. Segundo escravo, é isso que diz aí nas profecias. Enchi-me outra. Primeiro escravo, Obaces, oráculo da biócia. Segundo escravo, O que é? Primeiro escravo, Me dá a taça, depressa. Segundo escravo, Devolve-lhe a taça cheia, Muito se servia da taça a esse tal Baces. Primeiro escravo, Patife do Paflagônio. Era então por causa disso que, De uns tempos para cá, Tomavas -as todas as precauções. Este oráculo ateu, respeito fazia-te medo. Segundo escravo, por quê? Primeiro escravo, diz aqui qual vai ser o fim dele. Segundo escravo, e qual é? Primeiro escravo, qual é? O oráculo diz, pura e simplesmente, que, para começar, aparece um negociante de estopas, que será o primeiro a administrar a cidade. Segundo escravo, um então é esse, o tal negociante. E depois continua. Primeiro escravo, depois dele, em segundo lugar, é a vez de um mercador de gado. Segundo escravo, dois negociantes, portanto. E a esse, o que é que lhe acontece? Primeiro escravo, governa, até que apareça um outro fulano mais safado do que ele. Nessa altura, leva sumiço. Vem depois o Paflagônio. Vendedor de curtumes, gatuno, grasnador, com voz de Ciclóboro, riu. Segundo escravo: Quer dizer então que estava escrito que o negociante de gado havia de ser derrubado por um vendedor de curtumes? Primeiro escravo: É isso mesmo. Segundo escravo: Mas que desgraça esta! Onde se há de ir arranjar mais um negociante? Só mais um. Primeiro escravo: Ainda há mais um, e com um ofício incrível. Segundo escravo, diz lá, por favor. Quem é ele? Primeiro escravo, digo. Segundo escravo, anda lá, caramba! Primeiro escravo, um salsicheiro. É quem há de correr com o fulaninho. Segundo escravo, um salsicheiro. Puxa, que profissão! Ora, onde se vai achar esse camarada? Aparece o salsicheiro com seus apetrechos de trabalho, primeiro escravo. Procura-se. Olha, aí o tens, lá vem ele para o mercado, como por milagre. Ei, salsicheiro, seu felizado. Venha cá, venha. Cá, meu caro amigo, chega aqui acima. Foi a salvação da cidade e a nossa, a tua vinda. Salsicheiro, que se aproxima. O que há? O que é que vos quereis? Primeiro escravo, vem aqui para saberes o quão feliz és Que grande sorte a tua. Segundo escravo, vamos, desembaraça-o da banca e põe-no a par do que diz o oráculo do Deus. Eu vou lá dentro dar uma vista de olhos no pafagônio. Sai, primeiro escravo, ao salsicheiro. Pois bem, tu, antes de mais nada, põe-me essa tralha no chão e faz as tuas orações à terra e aos deuses. Salsicheiro. Depois de pôr no chão todos os apetrechos, pronto. Mas o que vem a ser isto? Primeiro escravo, homem de sorte. Seu ricaço. Se hoje não és ninguém, amanhã vais estar nos píncaros. Ó oh soberano da feliz Atenas. Salchicheiro. Olha, amigo, por que não me deixas lavar as tripas e vender os chouriços em paz, em vez de zombares de mim? Primeiro escravo, ó oh seu Palerma. Tripas. Quais tripas, qual carapuça? Olha aqui. Aponta para o anfiteatro, estás vendo estas filas de gente. Salsicheiro, estou. Primeiro, escravo: pois é de todos eles que tu vais ser rei, e senhor. E da água e dos portos, e da Pnix. Conselho: cálculo os pés. Estrategos, corta-lhes as vasas. Põe-lhes algemas, mandas para a prisão. E no prioteneu, fornica. Salsicheiro. Quem? Eu! Primeiro escravo, tu, claro! E ainda não viste tudo! Ora, sobe aí também a tua banca e dá uma olhadela às ilhas todas em volta! Salchicheiro, estou vendo! Primeiro escravo, vendo o quê? Os mercados e os navios de carga! Salchicheiro, sim, isso mesmo! Primeiro escravo, e então? Tens ou não tens uma sorte dos diabos? E agora vira um olho para cária, o direito, e o outro para Cartago. Salsicheiro. Uma sorte em revirar os olhos. Primeiro escravo. Nada disso. Podes negociar com tudo o que tens à vista, à tua vontade. Porque passas a ser, é aqui o oráculo quem o diz, um grande senhor. Salsicheiro. Mas diz-me uma coisa: como é que eu, um salsicheiro, vou me tornar um senhor? Primeiro escravo. Mas é precisamente nisso que está a tua grandeza, em um canalha, um vagabundo e um pobretão. Salsicheiro, pois eu não me julgo digno de tamanho poder. Primeiro escravo, vai, vai. Vai, vai. O que é que te faz dizer que não te achas digno? Está-me parecendo que tens alguma coisa de bom apesar te na consciência. Serás tu filho de boas famílias? Salsicheiro, nem por sombras. De patifes, mais nada. Primeiro escravo, homem ditoso. Que sorte a tua! Tens todas as qualidades para a vida pública. Salsicheiro, mas, meu caro amigo, instrução não tenho nenhuma. Conheço as primeiras letras, e, mesmo essas, mal e porcamente. Primeiro escravo, ora, aí está o teu único senão, que as conheças, por mal e porcamente que seja. A política não é assunto para gente culta e de bons princípios, é para os ignorantes e velhacos. Não desprezes o que os deuses te concedem nos seus oráculos. Salcicheiro, -se mas afinal, como é que fala o oráculo? Primeiro escravo, como deve ser, é claro, em termos rebuscados, com palavras enigmáticas. Quando a águia dos couros, de garras curvas, arrebatar no bico a serpente tacanha, chupadora de sangue, é o fim do escabece dos paflagônios. Aos tolcineiros os céus destinam grande glória, a não ser que prefiram continuar a vender chouriços. salcicheiro. e o que é que isso tem a ver comigo? Explica-me. Primeiro escravo, a águia dos couros é o paflagônio, que está ali. Aponta na direção da casa, salsicheiro. E que história é essa das garras curvas? Primeiro escravo. Está mesmo dizendo. Com as mãos que nem garras, o camarada apanha e leva. Salsicheiro. E a serpente, o que significa? Primeiro escravo. Isso então é claro como água. A serpente é comprida, o chouriço também é comprido. E chupador da sangue, tanto é o chouriço como a serpente. A serpente, portanto, segundo o que lá se diz, vai vencer a águia dos couros, a não ser que se deixe enrolar com conversa fiada. Salsicheiro, esse oráculo deixa-me muito lisonjeado. Mas admira-me como vou ser capaz de governar o povo. Primeiro escravo, é muito simples. Continua a fazer aquilo que já fazes. Mistura os negócios públicos, amassas todos juntos, numa pasta. Povo, conquisto-o quando quiseres, com umas palavrinhas doces, lá da tua especialidade. Tudo o mais necessário à demagogia tens tu de sobra, voz de safado, baixa condição, ar de vagabundo. Tens tudo o que é preciso para a governação. As profecias é. O oráculo de Apolo estão de acordo. Vamos, põe a coroa e faz uma libação a ponto. Estupidez. Depois, trata de acabar com o camarada. Salsicheiro. E para meu aliado, quem se há de arranjar? Bem sabes, os ricos morrem de medo dele, e o pobre do povo borra-se de susto. Primeiro escravo. Tens os cavaleiros, um milhar de valentes que o detestam e que hão de vir em teu socorro. Depois, há também os cidadãos honestos, a gente boa, e, no meio do público, sempre há de haver alguém com dois palmos de testa. Além deles, estou eu aqui, e o Deus, que se há de pôr do nosso lado. Não tenhas medo, que o camarada não está nada parecido. É tão cagaço, que não houve um único fabricante que lhe quisesse fazer a máscara. Mesmo assim, vai ser reconhecido. O público está de olho. Segundo escravo, de dentro de casa, Deus nos acuda. Aí vem o Paflagônio. Paflagônio, não, com 600 diados. Vos os dois não vão ficar rindo das conspirações que tendes tramado contra o povo. Repara na taça de que se servia o primeiro escravo, mas o que faz aí essa taça de calces? Não há dúvida, vos estáis levando os calcídicos à revolta. Um raio que vos parta, seus velhacos de uma figa. Há vez de ter um rico enterro. O salsicheiro foge, assustado. Primeiro escravo, ei, tiozinho. Por que escapas? Ó oh, salsicheiro, homem de brios como és, não abandones a nossa causa. Chame em direção ao pardo, cavaleiros, vinde. Chegou o momento. Ó oh, Simão, o Panício, avança aí para a ala direita. Ao oh, salsicheiro, tranquilizador, já estão perto os nossos homens. Vamos, defende-te, atira-te ao fulano. A poeira é sinal de que eles estão por aí aparecendo. Vai lá, faça-lhe frente, vai atrás dele, dá-lhe uma corrida. Coro: Dá-lhe, dá nesse patife a sombra negra dos cavaleiros, esse cobrador de impostos, um poço sem fundo, a caríbedes da rapinagem. Um patife, e que patife? Posso repeti-lo mil vezes, porque patife era ele mil vezes cada dia. Vamos, derruba-o. Persegue-o, atormenta-o, chateia-o, detesta-o, como nós o detestamos, cai-lhe em cima com grande gritaria. Presta atenção. Não vai ele escapar, que o camarada conhece os caminhos por onde Eucatris se raspava direitinho ao farelo, saia-se bem. Paflagônio, O velho Zeliastas da confraria do Trióbulo, que eu sustento a berrar, com razão ou sem ela, vinde em meu socorro. É uma conspiração. Estão a me desancar. Coro. É bem feito, já que tem borcas os bens do Estado, antes mesmo de serem sorteados, como quem colhe figos, aperta os magistrados na prestação de contas para ver os que estão verdes, ou maduros, ou para amadurecer. E descubra se entre os cidadãos aparece um cordeirino, rico, sem maldade, tímido nos negócios. Porque, se sabes de algum que seja inexperiente e bronco, manda-o vir do Quirsoneso, agarra-o, passa-lhe uma rasteira, torce-lhe o dorso, e põe o tipo prostrado. Paflagônio, Com que então vos também saltais em cima de mim? De mim, meus senhores, que estou apanhando por vossa causa, só porque ia propor que é justo erigir, na Acrópole, um monumento a vossa valentia. Coro. Que o fulanino! O que ele tem é malícia. E a é só com ele, estás vendo? Vem para cá com pantomimas, como se fôssemos uns caquéticos. Paflagônio, ó cidade! O povo! São como feras esmurrando o meu estômago. Primeiro escravo, e tu ainda berras, como quando viras a cidade do avesso. Salsicheiro, se assim que ele leva melhor, ergue o punho, ameaçador, eu já lhes canto. E se tentar esquivar-se, há de ferrar com os cornos aqui na minha perna. O coro cerca o Paflagônio para lhe impedir a fuga, Paflagônio. Pois bem, é com esta gritaria que estás ouvindo que eu vou correr contigo. E é para já. Coro. Ao Paflagônio, se conseguires batê-lo em berraria, os meus parabéns. Mas se ele te passar a perna em descaramento, a vitória é nossa. Paflagônio. Aponta o salsicheiro este fulano aqui, quero denunciá-lo. Posso garantir que ele exporta para as triremes do Peloponeso, o caldo de carne, salsicheiro, com raio. Pois eu acuso este homem de correr para o Pritaneu com a barriga vazia e de sair de lá com ela abarrotada. Primeiro escravo. Ah, caramba! E de trazer cá para fora comida de contrabando, pão, carne, peixe, coisa de que nem mesmo Péricles podia se gabar. Paflagônio, vos os dois, vou acabar convosco, e é para já. Salsicheiro, e eu vou berrar três vezes mais que tu. Paflagônio, e eu abafo os teus gritos com os meus. Salsicheiro, e eu os teus guinchos com os meus. Paflagônio, e de difamar-te, quando fores general. Salsicheiro, molte o lombo de pancada que nem um cão. Paflagônio de fazer-te o cerco com imposturas. Salcicheiro, e eu corto-te a retirada. Paflagônio, fixa-o de perto, cara a cara, olha-me de frente, sem pestanejar. Salcicheiro, que corresponde ao olhar. Foi no mercado que eu também me criei. Paflagônio, corto-te aos pedaços, se dás um pio. Salcicheiro, e eu cubro-te de merda, se abres o bico. Paflagônio Confesso que sou um ladrão. Tu, nem por sombras. Salsicheiro, ora essa. Valha-me Hermes Agoreu. Paflagônio, e mais, nego de pés juntos, quando me apanham com a boca na botija. Salsicheiro, pura imitação, essa tua habilidade. Paflagônio, pois vou denunciar-te aos prítanes por guardares, sem pagar a dízima, as tripas consagradas aos deuses. Coro. Ah, Patife! Valentão então malvado! Tu tens cara de pau que chegue para entulhar a terra inteira, a assembleia de fio a pavio, os impostos, os processos, os tribunais. Para remexer na lama, estás por aí três vezes. A nossa cidade, de uma ponta à outra, puseste a outra, puseste-a no reboliço, ensurdeceste a nossa apenas a força de berros, e tome de espiar, do alto dos rochedos, os tributos, como quem espreita atuns. Flagônio. De que couro se anda a curtir esta tramoia, eu já sei há muito tempo. Salsicheiro, Ou não soubesses tu de couros, como eu sei de chouriços. Um tipo como tu, que despedaçava o couro de um boi de modo a parecer grosso, e o vendia aos camponeses, uma trapaça grande. Ainda nem aonde um eu trazia o traziam nos pés, e ele já tinha dado de si uns bons dois palmos. Primeiro escravo. Ah, caramba! A mim também ele enfiou esse barrete. De tal maneira que ainda servi de boa a gente lá da terra e aos amigos. Antes mesmo de chegar a Pérgaso, eu já nadava dentro dos sapatos. Coro. A verdade é que, desde sempre, mostraste aquela desfaçatez que é a única salvaguarda dos oradores. Foi ou não foi? É nela que, posto à frente da cidade, ficas de pé para chupares os estrangeiros ricos. E entretanto o filho de hipódamo fica numa consumição perante esse espetáculo. Mas apareceu um outro tipo, mais canalha do que tu, e de longe, para minha grande satisfação, que há é de te derrubar e passar a perna. Quanto a isso não há dúvidas, em safadeza, descaramento e trapaça. Ao salsicheiro, vamos, tu que te criaste na escola, de onde saem os grandes homens de hoje em dia, é hora de mostrares que de nada vale uma boa educação. Salsicheiro. Pois bem, ouvi então que tipo de cidadão é este que aqui está na vossa frente? Paflagônio. Ora, dá-me licença. Salsicheiro. Nem pensar nisso, porque eu também sou bastante malvado. Primeiro escravo. Se ele não aceitar esse argumento, acrescenta. E filho de malvados. Paflagônio. Mas dá-me licença. Salsicheiro. Não, caramba! Paflagônio, sim, caramba! Salsicheiro, macacos me mordam, se eu não der tudo para ser o primeiro a falar. Paflagônio, ora, uma destas. Estou intrigado. Salsicheiro, isso era preciso que eu deixasse. Primeiro escravo, deixa-o lá, com os diabos. Deixa-o intrigar-se à vontade. Paflagônio. Mas, afinal, o que te dá tanta certeza de estares em condição de discutir comigo? Salsicheiro, é que, para discutir, sou tão mestre como tu. E, para armar um estrugido, também. Paflagônio, ora, vejam lá, discutir. Pois muito bem, se te viesse parar as mãos um caso cru, cortado em pedaços, talvez ainda lhe pudesses resolver a contento. Mas sabes qual é o teu mal, na minha opinião? O mesmo de muita gente. Só porque saíste bem, de um processozinho, desses comuns, contra um meteco, depois de andares uma noite inteira a mastigá-lo, de o resmungares pela rua fora com os teus botões, de beberes umas guladas de água, de fazeres um ensaio, de massacrares os amigos, já pensas que tens veia de orador. Por engano. Patetice tua. Primeiro escravo. E tu? Que bebes tu para ter exposto esta cidade no estado em que está agora? Como é que és capaz, só tu e mais ninguém, de intimidar a força de língua? Paflagônio. Quer dizer então que descobriste um adversário à minha altura? Pois aqui onde me vês, mesmo depois de engolir umas postas de atum bem quentinhas, e de lhe entornar em cima uma caneca do genuíno, ainda sou capaz de arrombar com os generais de pelos. Salsicheiro. E então eu, depois de engolir um bucho de boi e umas tripas de porco e de lhes entornar em cima o um molinho, saio dali, mesmo sem lavar as mãos, pronto para esganar os oradores. É. Confundir Onícias. Primeiro escravo, ao salsicheiro, tudo o mais que disseste é do meu inteiro agrado. Só há uma coisa que não me entra nessa história: é que embale sozinho o tal molho. Paflagônio, não é por ter estragado as percas que atrapalhas me leto. Salsicheiro, e quando me impanto as de costeletas, ponho-me a comprar minas. Paflagônio, e eu caio de rajada em cima do conselho e virou de cangalhas. Salsicheiro. E eu molte esse cuque nem uma morcela. Paflagônio, e eu arrasto-te lá para fora pelos fundilhos, de cabeça para baixo. Primeiro escravo. Então, com os diabos, se o arrastares a ele, arrasta também a mim. Paflagônio, macacos me mordam, se não te ponho na canga. Salsicheiro, vou acusar-te de covardia. Paflagônio, esse teu couro ainda há de levar uma boa escadela. Salsicheiro, e o teu, arranco e faço um saco, para a roubalheira. Paflagônio, prego-te ao chão, escanchado de pés e mãos. Salsicheiro, pois eu faço-te em picado. Paflagônio, essas pestanas, vou a elas e arranco-as. Salsicheiro, e esse teu papo, ainda o estripo. Primeiro escravo, ah, caramba! mete se lhe uma escora na boca, como fazem os carniceiros. puxa se lhe a língua para fora e enquanto o tipo está escancarado nós examinamos lhe tintim por tintim o rabo. não vá que tenha sarna. coro, não há dúvida há coisas mais quentes do que o fogo e palavreado mais sem vergonha ainda do que as arengas sem vergonha que ouvimos nesta cidade. o caso não era assim tão corriqueiro nem tão banal como isso. Vamos, atira-te a ele, falo girar, não o poupeis. O tipo está ferrado. E se o amor teces na primeira estocada, faz de ver que ele não passa de um covarde. Quem o fulano é, eu conheço há muito tempo. Primeiro escravo: o certo é que, apesar de ter sido assim a vida inteira, sempre se fez passar por um homem de valor, colhendo fruto em a alheia. Ainda agora, essas espigas que trouxe de lá, amarrou-as na canga, pô-las a secar e quer vendê-las. Paflagônio, não julgueis vos que me meteis medo, enquanto for vivo o conselho e o povo se reunir na Assembleia, com aquela cara de bobo. Coro, isto é que é fulano de Topete. Ainda está para ser a primeira vez que ele mude de cor. Se não é ódio o que sinto por ti, seja eu cobertor em casa de cratino, ou tenha de aprender um canto numa tragédia de Mórcimo. Tu que sempre e em toda parte pousas na flor da corrupção, oxalá tão facilmente como te veio parar as mãos, pusesses cá pra fora o pedaço que abocanhaste. E então a minha canção havia de ser esta e mais nenhuma. É beber, é beber ao feliz sucesso. E o filho de Urio, estou vendo-o, esse velho mesquinho, com alegria, havia de gritar e é peão. E cantar, ó oh Baco! Ó oh Baco! Paflagônio, não julgueis que me passais a perna em desfaçatez, eu passas. Ou eu não tome parte nunca mais nas tripas de Zeus Agoreu, usar da palavra na Assembleia. Salsicheiro. Pelo que me diz respeito, foram tantos ou tão poucos os socos que levereis de criança, tantas as facadas, que estou certo de te vencer nesse ponto. Ou teria sido debalde que, criado a bolinhas de pão, me tornei este homenzarrão que aqui vês. Paflagônio, A bolinhas de pão, como a um sabujo? Pobre coitado! Como é que tu, que foste criado com comida de cão, podes fazer frente a um maca, cão? Salsicheiro. Com os diabos. Triunfos de mangas não me faltam, desde os tempos de menino. Já então eu fintava os cozinheiros com esta conversa. Olhem, rapazes. Estão vendo. Vem aí a primavera, uma andorinha. Eles punham-se a olhar e eu, zás. Punha a um pedaço de carne. Primeiro escravo, sabido, Fulanino, em, Bom golpe de vista, teu. A maneira de quem come urtigas, antes que chegassem as andorinhas, antes da primavera, tu já andavas na rapinagem. cheiro, E fazia se sem dar nas vistas. Mas se algum deles dava por ela, eu escondia o furto no fundo das vestes, e negava de pés juntos. A ponto que um tipo qualquer, um desses políticos que andam por aí, quando me viu naquela manobra, se saiu com esta. Não há dúvida, este rapaz está talhado para governar o povo. Primeiro escravo, pois acertou em cheio. E está mesmo se vendo como é que ele chegou a essa conclusão. Se tu juravas falso depois de roubares e tinhas a coisa metida nas vestes. Paflagônio, ao salsicheiro, deixa estar que eu Meto te nas encolhas. Volta-se também para o primeiro escravo. Ou antes, a vos os dois. Ao salsicheiro Avanço para cima de ti rapidamente, como um furacão, pronto a virar terra e mar do avesso. Salsicheiro, e eu recolho as salsichas e deixo-me ir na onda, para evitar os ventos fortes. E tu, um raio que te parta. Primeiro escravo, quanto a mim, se há um rombo, toca-me a guarda ao porão. Paflagônio. Ah, não, caramba! Não te safas, depois de teres roubado tanta comida aos atenienses. Primeiro escravo, como quem dá ordens à tripulação de um navio, cuidado, solta a escota, que já sopra um ventinho, e de delação. Salsicheiro, e tu, de potideia, arrebanhaste, julgas que eu não sei? Dez talentos. Paflagônio, que história é essa? Que tu apanhar um desses talentos para ficar escalado? Primeiro escravo, esse fulaninho aí, bem que o aceitaria com ambas as mãos. De novo a uma tripulação imaginária, solta as cordas. O vento, está amainando. Paflagônio, ao salsicheiro, as de pegar quatro processos, de cem talentos cada um. Salsicheiro, e tu vinte por deserção, e então, por roubo, mil é pouco. Paflagônio. Pois eu declaro que tu pertences a essa cambada de criminosos que ofenderam a deusa. Salsicheiro, e eu declaro que o teu avô foi um desses lanceiros. Paflagônio, de quais? Ora, diga-lá. Salsicheiro, dos da coirina, Ina, a mulher de Ípias. Paflagônio, és um trapaceiro. Salsicheiro, e tu, um malvado. Primeiro escravo, chega-lhe. Força! O salsicheiro atira-se ao adversário, paflagônio, pai, pai! Estão me descascando. São conspiradores. Primeiro escravo, chega-lhe! Força! Manda-lhe um soco no estômago. Agarra nas tripas e nos enchidos e dá-me uma liçãozinha nesse fulano. Coro. Para o salsicheiro. Ah, homem de fibra. Coração entre todos valente. Apareceste como a salvação para a cidade e para nós, cidadãos. Com que parte, com que finura enrolaste o tipo no fraseado? Não há elogios capazes de traduzir a alegria que nos vai na alma. Paflagônio, um pouco recomposto da surra que levara toda essa história com raio. Já não é segredo para mim. As tramóias que vocês andaram montando, conheço as eu com todas as cavilhas e junturas. Salsicheiro, e o que tu tens feito por Argos, também há muito que deixou de ser segrego para mim. Para os espectadores, vem com a cantiga de que anda nos cativando a amizade dos argivos, mas é por sua conta que lá se encontra com os lacedemônios. Primeiro escravo, ao Salsicheiro, ora esta. Então tu não arranjas uma carpinteiro para lhe responder. Salsicheiro. E está-se a caldear uma, ou pensas que não sei? Tem a ver com os prisioneiros o que anda na forja. Primeiro escravo, bravo! Bravo! Manda-lhe com a forja contra as junturas dele. Salsicheiro e há por lá menino que bate o ferro em compasso contigo. Mas uma coisa dessas, mesmo que me desses prata ou ouro, ou me mandasses os amigos de Medianeiros, nunca havias de me convencer a escondi-la dos atenienses. Paflagônio, pois bem, eu por mim vou direitinho ao conselho para denunciar as conspirações em que vos todos andais metidos, essas reuniõeszinhas na cidade, pela calada da noite, todos os vossos pactos com os persas e com o grande rei, e o queijinho que andam fermentando com os biócios. Salcicheiro, fazendo-se de desentendido: quanto custa o queijo lá na Biócia? Paflagônio, diabos me levem, se não te estendo ao comprido. Sai, primeiro escravo. Pois bem, a inteligência e o bom senso que tens é agora a hora de os pôres à prova, se é verdadeira essa história que contaste da carne que escondeste nas vestes. Vamos, mexe-te, corre à sala do conselho, porque fulano vai romper lá por dentro, cobrir-nos de calúnias e gritar em alto e bom som. Salsicheiro, já vou lá. É só colocar, aqui mesmo, as tripas e as facas. Liberta-se dos acessórios. Primeiro escravo, passa-lhe o óleo. Toma, um o pescoço com isto, para poderes, com uma escorregadinha, escapar as calúnias do camarada. Salcicheiro. Tens toda a razão. Falaste como um mestre de luta. Primeiro escravo, entrega-lhe uns dentes de alho. Anda, toma, engole isto. Salcicheiro. Para quê? Primeiro escravo. Para lutares mais, meu caro, por teres comido alho. Afasta-te. Depressa. Salsicheiro, é o que estou fazendo. Primeiro escravo, ao salsicheiro, que se afasta. Não te esqueças, ferra-lhe o dente, arrasa com ele, come-lhe a crista. E não apareças aqui de volta sem lhe teres papado a barbela. Entre em casa, coro, Toca andar e boa sorte. Oxalá correspondas aos nossos desejos. Que Zeus Agorel te proteja, e que, com a vitória nas mãos, voltes aqui coberto de coroas. Aos espectadores, e vós, prestai atenção aos anapestos, ó gente habituada a experimentar, por si própria, todo o gênero de poesia. Se algum desses poetas cômicos, já fora de moda, nos quisesse obrigar a falar ao público na parábase, não o teria conseguido do pé para a mão. Mas desta vez o poeta merece. Odeia a mesma gente que nós odiamos, tenha a coragem de dizer o que é justo e avança com dignidade contra o Tifão e o furacão. Quanto à surpresa de muitos de vos que, segundo diz o poeta, o tendes procurado para lhe perguntar por que razão há tanto tempo já não solicitava um coro em seu próprio nome, ele encarregou-nos de vos dar uma explicação. Pois bem, diz o nosso poeta que não foi por falta de senso que deixou passar o tempo nessa situação, mas por considerar a produção de uma comédia tarefa mais árdua que pode haver. Muitos foram os que se aventuraram a ela. a poucos ela concedeu os seus favores. Pelo que vos toca, há muito ele vem constatando que o vosso humor varia com os anos e que os poetas antigos, quando chegam a velhice, põem os de lado. Sabe o que aconteceu a Magnês, à medida que os cabelos brancos foram chegando, apesar de tantas vitórias alcançadas sobre coros rivais e dos troféus obtidos? Não houve processo que ele não tentasse. Tocava a lira, batia as asas, fazia-se de lídio, de pulgão, tingia se de verde como as rãs. E o que ganhou ele com isso? Depois que ficou velho, no fim da vida, foi posto a um canto, nunca tal lhe acontecera nos verdes anos, quando lhe faltou o dom de fazer rir. Depois lembrava-se do caso de Cratino, antes tão aplaudido, como um rio correndo por planícies sem escolhos, derrubando do seu posto, para os arrastar consigo, carvalhos, plátanos e rivais cortados pela raiz. Nos banquetes não se cantava outra coisa, era só doro de sandálias de, sicofanta ou artífices de hinos bem modelados, de tal maneira ele estava então em voga. Agora, porém, que vos o vedes três não querem saber dele para nada, nem da sua lira de cavilhas soltas, cordas bambas e junturas esgaçadas. Um homem daquela idade anda por aí armado em conas, deturpação de cono, músico notável, uma coroa murcha na cabeça, morto de sede. Quando, graças às vitórias do passado, devia beber no Pritaneu em vez de dizer disparates, assistir ao teatro, com todo o esplendor, ao lado de Dioniso. E Crates, quantos assomos de cólera e maus tratos da vossa parte não teve de engolir um tipo que vos mandava embora depois de servir um prato ligeiro, e que sabia preparar, com um gosto requintado, os mais finos pensamentos? Apesar de tudo, foi o único que conseguiu aguentar-se, com muitos altos e baixos. Era com estes receios que o nosso poeta ia sempre adiando. E mais ainda. Entendia que era preciso começar como remador, antes de pôr a mão ao leme, depois passar a piloto e estudar os ventos, e só então comandar por conta própria. Por todas estas razões, evitou irromper em cena doida para despejar meia dúzia de pataquadas e preferiu agir com bom senso. Façam ressoar, em sua honra, uma trovoada de aplausos, acompanhai-o com os vossos onze remos, com vigoroso clamor lineal, do Festival das Linéias, de modo que o poeta parta feliz, radiante, de fronte, iluminada, por ter conseguido o sucesso que desejava. Posidon, senhor dos cavalos, que te comprases com o tropel de cascos de bronze e com os seus relinchos. Com as triremes velozes, de negro esporão, portadoras de salários, com a corrida dos jovens, gloriosos nos seus carros, mesmo quando pouco afortunados. Vem até nós, ao nosso coro, Deus do Tridente de Ouro, Senhor dos Delfins, divindade do Súmion, o filho de Cronos, venerado em Geréstio, entre todos os deuses, o mais caro a Formion e aos atenienses, no momento presente. Queremos celebrar os nossos pais, que se mostraram dignos desta terra e do Péclus, manto que se oferecia a Deus a Atená, nos combates em terra como nas batalhas navais. Por toda a parte vitoriosos, sempre ilustraram esta cidade. Jamais algum, perante os inimigos, se quedou a contá-los, logo o coração se lhe dispunha à defesa. Se, na refrega, iam com o ombro ao chão, sacudiam o pó, negavam que tivessem caído e retomavam a luta. Nunca um estratego, nos velhos tempos, iria pedir a Cleineto para ser sustentado a expensas públicas. Ao passo que hoje em dia, se não se lhes concede a proedria, lugar de honra no teatro, e o sustento, recusam-se a combater. Mas nós achamos que pela cidade e pelos deuses nacionais se deve lutar de graça, com toda a valentia. Fora disto, não pedimos mais nada, a não ser um pequeno favor, só um. Se um dia a paz vier e acabar com o nosso sofrimento, não nos invejem a cabeleira e a pele bem massageada, sinais de luxo. O Palas, guardiã da cidade, soberana desta terra sagrada, superior a qualquer outra pelo combate, pelos poetas e pelo poder, vem até nós e traz contigo aquela que, nas expedições e batalhas, é nossa aliada, a vitória, nossa companheira de dança, ela se alinha conosco contra os inimigos. Vamos, é tempo, aparece. É preciso que assegures aos nossos homens a vitória, por qualquer preço. Agora ou nunca. Por aquilo que conhecemos dos nossos cavalos, queremos fazer-lhes aqui o elogio. São dignos de uma palavra de louvor. Muitas empresas houve, de fato, em que se empenharam, a nosso lado, em ataques e lutas. Mas o que é a nossa admiração pelos seus feitos em terra, se pensarmos que os vimos saltar para os navios, como homens, depois de se abastecerem de cantis, ou mesmo de alhos e cebolas? Então pegaram nos remos como nós, mortais, e meteram mãos à obra gritando: Upa! Então quem é que rema? Força, mais! Em que estamos pensando? Vamos, puxa, sâmfora! Desembarcaram em Corinto. Logos, mais novos, com os cascos, puseram-se a cavar os leitos de campanha e a procurar comida. Em vez de lucernáridas comiam caranguejos, os que saíam fora d'água ou mesmo os que eles próprios iam caçar no fundo, de tal maneira que Teoro atribui esta tirada a um caranguejo de Corinto. É demais, posidon. Nem nas profundezas, nem em terra, nem no mar consigo escapar aos cavaleiros. Ao salsicheiro que vem entrando, o meu grande amigo, o maior de todos e o melhor, que inquietação nos causou a tua ausência. Mas agora que voltaste, são e salvo, conte-nos como decorreu a luta. Salchicheiro, que mais posso dizer-vos, senão que me portei como um micóbulo, nome inventado que significa aquele que vence perante o Conselho. Coro, é a hora de soltarmos todos. Um clamor de alegria. Tu que tens o dom da palavra, e, melhor ainda que as palavras, que soubeste agir como era devido, vê lá se me contas tudo, tintim por tintim. Porque estou vendo que seria capaz de fazer uma boa caminhada para te ouvir. Por isso, meu caro amigo, fala, coragem. Que todos rejubilamos por ti. Salsicheiro. Pois bem, vale a pena ouvir a história toda. Eu saí daqui e fui logo no encalço dele. O camarada já estava lá dentro, lançado numa arenga danada, com voz de trovão, inventando mentiras contra os cavaleiros e tome de amontoar palavrões de metro e meio e tratá-los de conspiradores, de maneira muito convincente. O conselho inteiro, à força de ouvir, ficou pálido de tanta mentira. As caras anunciavam mostarda, as testas franziam-se. Então eu, quando percebi que as palavras dele tinham acolhimento, e que o conselho se deixava ir no desafio, pensei, vamos lá, gêmeos da safadeza e da trapaça, da moluquice, da mentira e do descaramento, e tu, agora, onde, menino ainda, me criei, chegou a hora de me dar em coragem, uma língua pronta e uma voz atrevida. Estava eu falando com os meus botões e, à minha direita, um maricas manda um traque. Prostrei-me em. Adoração. Depois, com um coice, derrubei a balaustrada e, de boca escancarada, gritei. Membros do conselho, trago boas notícias. Quero ser o primeiro a anunciar-vos a boa nova. Desde que entre nós estalou a guerra, ainda não tinha visto sardinhas tão baratas. Foi instantâneo. As expressões serenaram. Queriam coroar-me por tão boa notícia. Então eu, no maior segredo, deles um conselho. Se queriam arranjar uma boa sardinhada por um óbolo apenas, que corressem a arrematar as tigelas aos fabricantes. Todos aplaudiram e ficaram pasmados olhando para mim. O outro, o Paflagônio, teve uma ideia e, farto de conhecer a linguagem que mais agrada ao conselho, fez esta proposta. Meus senhores, proponho que, dado o feliz acontecimento que acabam de nos anunciar, se sacrifiquem sem bois a deusa. Foi a vez de ele receber a aprovação do conselho. Aí eu, quando me vi batido por aquele monte de trampa, levantei o número para duzentos bois, e sugeri que se fizesse voto a deusa da caça de um milhar de cabrinhas no dia seguinte, se as anchovas estivessem a um óbolo o cento. E o conselho inteiro pregou os olhos em mim outra vez. O fulanino, quando ouviu aquilo, perdeu as estribeiras e desatou a disparatar. Então os prítanes e os archeiros arrastaram-no lá para fora, enquanto os do conselho, de pé, faziam um alarido danado por causa das sardinhas. O nosso homem bem pedia que esperassem só um momento. Ouçam o que tem para vos dizer o arauto enviado da Lacedemônia, dizia ele. Ele veio por causa das tréguas. Mas todos de uma vez gritaram: Tréguas! Numa hora destas. Agora, meu caro amigo, que tiveram um cheiro de que temos aqui sardinhas baratas. Não, precisamos de tréguas para nada. A guerra que continue. E gritaram para os prítanes que encerrassem a sessão. Por todos os lados, era quem mais saltava balaustrada. Quanto a mim, passei-lhes à frente a toda a brida e fui comprar quantos coentros e alhos havia no mercado. Quando os vi atrapalhados, sem saberem onde os arranjar, deles de graça, para temperarem as sardinhas, foi a maneira de lhe ser agradável. Todos se fartaram de me dar elogios e urras. De tal maneira que conquistei o conselho inteiro com o abolo de coentros, e aqui estou eu de volta. Coro, estás mostrando-te perfeito, como convém a um protegido da sorte. O safado arranjou um parceiro que lhe leva melhor em patifarias, em confusões de todo o tamanho e em falinhas mansas. Mas prepara-te para sair desta com uma vitória de arromba. Estamos do teu lado, e tu sabes há muito tempo. Entra o Paflagônio, furioso. Salsicheiro. Olha, lá vem o Paflagônio, arrastando consigo uma tempestade, pronto para virar tudo em ruínas, como se fosse me engolir vivo. Arre ah, é que o fulano tem topete. Paflagônio, ameaçador! Se não acabo contigo, com o pouco que me resta das minhas trapaças, que me desfaça todo aos pedaços. Salsicheiro, são um prazer as tuas ameaças. Até rio das tuas basófias. Danço fandango. Canto de galo para cima de ti. Paflagônio, ah, não. Macacos me mordam, se não te engolo desta terra para fora. Salsicheiro, se não me engoles. Outro tanto digo eu. Diabos me levem, se não te tragar, nem que, contigo no bucho, dê um realíssimo estouro. Paflagônio, vou acabar contigo, pelo lugar de honra que arranjei em pelos. Salsicheiro, lugar de honra, é. Ainda é de te ver saltar o lugar de honra para fora, e ficar sentadinho na última fila. Paflagônio, ah, justos céus! Ainda é de te amarrar a canga. Salsicheiro, que exaltado! Ora, deixa ver o que é que hei é de te dar para mastigares. O que gostarias mais de comer? Uma bolsa, não? Paflagônio, vou estripar-te com as unhas. Salsicheiro. E eu arrebanho-te essa comida do pretanel. Paflagônio, e eu arrasto-te a presença do povo, para me dares a reparação devida. Salsicheiro, quem te arrasta lá sou eu, para te caluniar ainda mais. Paflagônio, ó, oh, pobre coitado, o povo não vai acreditar numa só palavra do que tu disseres. Para reinar com ele eu estou aqui, quando me der na real gana. Salsicheiro. Estás mesmo convencido de que tens o povo na mão. Paflagônio, Conheço bem, sei como se lhe adoça a boca. Salsicheiro, Lá isso é. E depois, como fazem as amas, rouba-lhes na comida. Esmaga-se-lhe a papa, metes-lhe um pedacinho na boca e tratas de engolir três vezes mais que ele. Paflagônio, Caramba! E habilidade não me falta para fazer o povo escar ou encolher. Salsicheiro, o meu rabo também é perito nisso. Paflagônio, não, meu amigo, no conselho vais ficar rindo de mim com as tuas fanfarronadas. Vamos à presença do povo. Salsicheiro, por que não? Vamos, anda. Nada nos pode impedir. Aproximam-se da casa do povo e batem com alarido. Paflagônio, o povo, chega aqui. Salsicheiro, caramba, tiozinho. Anda lá, meu povinho querido. Paflagônio, vem cá, vem ver como estou sendo insultado. Povo, que aparece à porta, que gritaria venha ser esta. Ora, façam o favor de desandar da minha porta. A minha coroa das colheitas puseram-na em frangalhos. Reconhece, Paflagônio, o Paflagônio, quem te fez mal? Paflagônio, foi por tua causa. Levei uma surra. Aponto o salsicheiro e o coro, foi este camarada e aquela rapaziada. Povo, mas por quê? Paflagônio. Porque te quero muito, povo, porque estou doido por você. Povo, volta-se para o salsicheiro. Mas quem és tu, afinal? Salsicheiro, sou o rival deste fulano. É uma paixão antiga esta que sinto por você. Só quero o teu bem, como tanta gente boa. Mas não. Podemos fazer nada por causa deste rapaz. Tu és igualzinho a qualquer rapaz que tem um apaixonado. Os que são homens e bem-intencionados, não os aceitas. E é aos mercadores de tochas, aos bate-solas, aos sapateiros e à gente dos curtumes que te entregas. Paflagônio, é preciso ver os favores que eu faço ao povo. Salsicheiro, que favores? Ora, diga-lá. Paflagônio, quais? Quando os generais se puseram em debandada de pilos, eu dei um salto até lá e trouxe os lacedemônios como prisioneiros. Salsicheiro, e eu fiz melhor. Andava dando uma volta, estava um camarada com a panela no fogo, e eu a de dentro da loja. Paflagônio, pois bem, povo, convoca já uma assembleia para saberes qual de nós dois te é mais dedicado e decide. É a esse que vais dar o teu amor. Salsicheiro, sim, sim, decide lá, mas que não seja na Pnix. Povo, eu nunca me sentaria no outro lado. Vamos, em frente. Sigam para a Pnix. Afastam-se de casa e dirigem-se para um dos lados da cena, convencionalmente a Pnix. Salsicheiro, a parte. Pai, que desgraça é essa. Estou perdido. O velho, em sua casa, é um esperto como não há outro. Mas quando se senta nesta pedra, fica embasbacado como se estivesse mascando figos. Coro, ao o É chegado o momento de soltares todos os cordamés, mostrares um espírito combativo e usares argumentos irrefutáveis, para que possas levar a melhor. Que o tipo é velhaco e, se se vê entalado, faz de tudo para se desentalar. Por isso, cai, violentamente, em cima do fulano. Vamos, põe-te em guarda, e antes que ele se atire a ti, isso a primeiro os golfinos e encosta a tua barca. Paflagônio, É a deusa Atena, que governa a nossa cidade, que eu faço esta súplica. Se me mostrei o melhor servidor do povo ateniense, depois de Lísicles, cinesalabaco, que eu possa comer no Pritaneu, como agora, por não ter feito nada. Ao povo, mas se te obeio, se não luto por ti, a resistir sozinho, que um raio me parta, que eu se ao meio e me faça em tiras. Salsicheiro. Pois quanto a mim, povo, se não te amo, se não te estremeço, seja eu cortado em pedaços e cozido num guisado. E se não? Acreditas no que te digo, seja eu, em cima desta mesa que aqui vês, amassado como queijo num almofarize, com um gancho, arrastado pelos tomates para o cerâmico. Paflagônio, Mas onde havia de achar-se um cidadão que te amasse mais do que eu, povo? Para começar, quando estava no conselho, arranjei-te grandes somas do erário público, a atormentar uns, a esganar outros, a reclamar percentagens de outros, sem querer saber de ninguém em particular, desde que fosse para te dar prazer. Salsicheiro. Isso, povo, não é nada demais. É coisa que eu também posso fazer. Rapino o pão aos outros para tu servir. Mas ele não te. Amanente é fiel, e isso é o que vou te provar antes de mais nada, a não ser por uma única razão, para se aquecer a tua lareira. E tu que, em defesa desta terra, terçaste espadas com os medos em maratona o que, com a tua vitória, nos deste assunto para tanta eloquência, queira ele saber que estejas aí sentado, nessa pedra dura. Não é como eu, que te mandei fazer esta almofada. Aqui a tens. Ora, levanta-te. Senta-te agora bem fofinho, para não gastares essa coisa aí que andou por Salamina. Povo, ó oh tiozinho, mas quem és tu? Da linhagem de Armódio, vai ver. Seja como for, esta foi realmente, da tua parte, uma atitude generosa de um amigo do povo. Paflagônio, ao salsicheiro, é então, com essas bajulações caipiras, que lhe mostras a tua dedicação. Salsicheiro. E olha que foi com habilidades ainda mais caipiras que estas que tu enganaste. Paflagônio, ao povo! Pois bem, aposto a minha cabeça como nunca apareceu um homem mais empenhado na causa do povo, ou mais teu amigo do que eu. Salsicheiro, tu, amigo dele, como pode ser isso? Um tipo como tu, que o vês viver em pipas, buracos e águas furtadas, há quase oito anos, e nem ligas para isso. Depois de o teres encurralado, ainda os sugas por cima. E quando Arqueptólemo nos vem trazer a paz, atira os quatro ventos. Os embaixadores, corres com eles da cidade, aponta pés no traseiro, quando nos vem oferecer tréguas. Paflagônio, é para ele governar sobre todos os helenos. Dizem os oráculos que o povo há de ser um dia Eliasta na Arcádia receber cinco óbulos, se souber ter paciência. Seja como for, vou sustentá-lo e tratar dele. Porque hei de descobrir, por bem ou por mal, a maneira de lhe garantir o trióbulo. Salchicheiro. Não é ele governar Arcádia que te preocupa, macacos me mordam, se é isso. O que tu queres é rapinar a vontade, receber subornos das cidades aliadas, e que o povo, com a guerra e a poeira que ela levanta, não veja as trapaças que tu fazes. Antes por miséria, por necessidade e falta de salário, ande atrás de ti como um cordeirinho. Mas se chegar o dia em que ele possa regressar aos campos para viver em paz, revigorar-se a comer espigas e dar dois dedos de prosa com um bom vinho, é que vai reconhecer quanta coisa boa lhe roubavas a pala do soldo. Então, lavrador de má índole, como é, há de vir por aí na pegada da pedrinha, para votar contra ti. E tu sabes bem. É por isso que lhe fazes o ninho atrás da orelha e vens com a cantiga de que sonhas com ele. Paflagônio, mas é o cúmulo que fales de mim nesses termos e me venhas difamar, diante dos atenienses e do povo, a mim que já prestei a cidade. Caramba! Mais serviços do que Temistocles! Sim, muitos mais. Salcicheiro, a declamar, ó cidade de Argos, pasma com o que ouves. Citação de Eurípides. Tu te comparares a um Temístocles, que encontrou a nossa cidade pelo meio e a encheu até as bordas. E mais ainda, que, por cima do almoço, lhe serviu o pirel de sobremesa, e sem nada a tirar da de antigamente, apresentou-lhe pescaria nova. E tu? Tu procuraste converter os atenienses em cidadãos atrofiados, a ergueres barreiras e a proclamares oráculos. Com que então o rival de Temístocles, Em, Pois ele está exilado. Desta terra, mas tu limpas as mãos com pão de ló. Paflagônio, não é o cúmulo, povo? Ouvir tais coisas deste fulano, só porque te sou dedicado? Povo, ao Paflagônio, basta, ouviste? Chega de desaforo. Já faz tempo demais que tens tramado contra mim pelas costas. E contínuas. Salsicheiro. Esse cara é um canalha, meu querido Zé Povinho, com um repertório sem fim de tramóias. Quanto te vê pasmado, arranca os talos dos magistrados que prestam contas e tome de encher o estômago. É vê-lo, com ambas as mãos, a raspar o fundo do erário público. Paflagônio, não vais ficar rindo. Vou provar-te que roubaste 30 mil dracmas. Salsicheiro, de que te serve molhar em ferro frio? Se tu és o maior safado que o povo ateniense já conheceu, mas ainda vou mostrar também morto seja eu se o não faço. Que recebeste disfarçadamente, de Mitilene, mais de quarenta minas. Coro, ao salsicheiro, tu que a todos apareceste como a salvação, invejo-te a eloquência. A atacares assim, traz de ser o maior dos helenos. Sozinho, vais governar a cidade e comandar os aliados, de tridente em punho, com que has de arranjar muita massa, à força de Sacolões e de Balbúrdia. E não largues o fulano, que ele já te mostrou um ponto fraco. Vais arrasá-lo com um pé nas costas, já que bofes tu tens de primeira. Paflagonio, não, meus amigos, as coisas ainda não chegaram a esse ponto, caramba! Tenho na mão um trunfo capaz de calar a boca de todos os meus inimigos, enquanto sobrar alguma coisa dos escudos de Pilos. Salchicheiro. Pego-te nessa dos escudos. Foi uma deixa que me deste. Não precisavas, se é verdade que amas o povo, de deliberadamente os deixares pendurar com bodriés e tudo. Mas isso, povo, é um estratagema, para, no caso de lhe quereres dar o castigo, ficares de mãos atadas. Vês essa multidão à volta dele, essa garotada dos curtumes? Pois em redor deles vivem os vendedores de mel e de queijo. Todos, de cabeças unidas, conspiram ao ouvido. De modo que, se tu rosnasses ou quisesses brincar do jogo do caco nesse caso, o castigo do ostracismo eles corriam de noite, soltando os escudos e boicotando os acessos ao nosso mercado. Povo, pai, que desgraça! Os bodriés estão nas mãos deles. Ao Paflagônio, ah, miserável, há quanto tempo andavas a me enganar? Enganavas o povo com habilidade. Paflagônio, meu caro amigo, não diz ouvidos ao que ele diz, nem julgues que has de encontrar um amigo melhor do que eu. Por minha, com o risco, corri com os conspiradores, e nenhuma trama se prepara na cidade que me passe despercebida. É só cheirar. Alguma coisa e ponho-me logo a landrar. Salcicheiro, estás como os pescadores de anguias. Quando o lago está parado, não pescam nada. Mas, se remexerem a lama de baixo para sim, fartam-se de pescar. Tu também pega sempre qualquer coisa, se virares a cidade do avesso. Ora, responde-me só, esta pergunta. Já alguma vez deste ao povo, tu que te dizes amigo dele, um pedacinho de couro lá da tua loja, para consertar os sapatos? Povo. Nem nada, de jeito nenhum. Salsicheiro. Ao povo. Agora já sabes quem ele é. Pois eu comprei para ti este par de sapatos. Aqui os tens, prontos para usar. Povo. Que calça os sapatos? Considero-te, de todos os homens que conheço, o mais amigo do povo e o mais dedicado à cidade e aos meus pés. Paflagônio, e esta? Não é o cúmulo que um par de sapatos tenha tanta força, que faça esquecer tudo o que fiz por ti? Eu que acabei, com os marcas, ao riscar grito da lista dos cidadãos. Salcicheiro, ora, francamente. Não é o cúmulo que te armes em inspetor de rabos e te gabes de ter acabado com os maricas. Só se for por dor de cotovelo que acabaste com eles, para que não se tornassem oradores. E este querido amigo, com a idade que tem, via -o sem camisa, e nunca achaste o povo digno de uma camisa com mangas, mesmo no inverno. Pois bem, sou eu quem te tá dou. Aqui a tens. Entrega a camisa ao povo, que a veste. Povo. Uma ideia assim nunca passou pela cabeça do próprio Temistocles. É certo que foi um bom golpe aquela história do pireu Mas, a meu ver, nada que se pareça com o achado que é esta camisa. Paflagônio, que azar o miel? Com que macaquices me queres passar a perna? Salsicheiro, nada disso. Estou só a servir-me das tuas próprias armas, como um camarada num banquete que, se lhe dói a barriga, agarra os chinelos do vizinho. Paflagônio, mas não hás de vencer-me em bajulação. Vou enfiar-te este casaco. Tira o seu próprio casaco e prepara-se para o vestir no povo, e tu, morde-te à vontade, desgraçado. Povo, arremessando-o de si. Arre! Vai para o raio que te parta, tu e esse fedor de couro. Salsicheiro, o que o tipo queria era embrulhar-te nele para te asfixiar. E não foi a primeira vez que te armou uma cilada. Lembras daqueles pés de silfio, planta rara e cara, que apareceram aí a preço de banana? Povo, lembro-me perfeitamente. Salsicheiro foi de propósito que ele arranjou com que ficassem tão baratos, para vocês os comprarem e comerem, de modo que depois, no tribunal, os juízes, com os traques, se envenenassem uns aos outros. Povo: a ah, caramba! Foi isso mesmo que me disse um fulano da Cagadócia. Salsicheiro: Vai ver que foi por causa dos traques que vocês ficaram tão corados. Povo: Essa é de Cabo de Esquadra, com raio Paflagônio, ao salsicheiro, ah, malvado, é com pataquadas dessas que queres acabar comigo. Salsicheiro, são ordens da deusa, que te vences em fanfarronices Paflagônio, mas não hás de me vencer, não. Povo, prometo te arranjar-te, sem precisares mexer um dedo, um prato de salário para mastigares. Salsicheiro. Pois eu tô-te um frasquinho de remédio para esfregares nos arranhões que tens nas canelas. Paflagônio, e eu arranco-te os cabelos brancos e transformo-te num jovem. Salsicheiro, toma lá, aqui tens este rabo de lebre para limpares esses olhinhos queridos. Paflagônio, açoa-te, povo, e limpa os dedos nos meus cabelos. Salsicheiro, não, antes nos meus. Paflagônio, não, nos meus. Ao salsicheiro, vou fazer de ti arco, e vais ter de abrir a bolsa. Arranja-se um barco bem velho que te leve o dinheiro todo em reparações sem fim. E mais, as de aguentar com uma vela pobre. Salsicheiro, lá está o camarada a ferver. Chega, chega. Já está transbordando. É preciso lhe tirar umas brasas e esqualhe as ameaças com isto aqui. Paflagônio. Mas tu me pagas, ora se pagas. Ainda é de te ver esmagado de impostos. Porque vou ter o cuidado de te inscrever na lista dos ricos. Salsicheiro. Pois bem, do meu lado acabaram-se as ameaças. Só faço este voto, que a tua frigideira, cheia de lulas, esteja no fogo a estalar. E que tu, pronto para apresentar uma proposta sobre o caso dos milésios, que, se fores bem sucedido, te há de trazer um talento de lucro, estejas em ânsias de te empanturrares de Lulas, para chegar à Assembleia a tempo e a hora. Pois que nessa hora, antes de teres comido, chegue o tal Fulano, e que tu, na pressa de apanhar o talento, te entales com a refeição. Coro. Bem feito, por Zeus, por Apolo, por Deméter. Povo. Também acho. De resto, este camarada parece-me um cidadão direito, um homem como já há muito tempo não aparecia em defesa dessa cambada de ordinários. Enquanto tu, Paflagônio, a dizeres que me querias bem, me confundiste. Vamos, passa, para cá o meu anel. De hoje em diante, deixas de ser meu intendente. Paflagônio, aqui o tens. Mas fique sabendo que, se não me deixar governar a casa, ainda há de te aparecer outro mais trapaceiro do que eu. Povo, examina o anel. Mas o que é isto? Este anel não é o meu. O sinete parece outro. Mostra -o ao salsicheiro, ou será que não estou vendo bem? Salsicheiro, mostra o que. Qual era o teu sinete? Povo, um risole de carne, cozido a preceito. Salsicheiro, não é isso que aqui está. Povo, não é um risole. Então, o que é? Salsicheiro, uma gaivota, de bico escancarado, a grasnar em cima de um rochedo. Povo, vai, que desgraça minha! Salsicheiro, o que é? Povo, leva da minha vista. Não era o meu que ele tinha, era o de Cleônimo. Tira outro anel e dá ao Salsicheiro, dou-te este. Toma. Passas a ser o meu intendente. Paflagonio, ainda não, meu senhor, por favor. Primeiro tens de ouvir os meus oráculos. Salcicheiro, e os meus também. Paflagonio, se te deixas ir na cantiga, ainda has de ser esfolado vivo. Salcicheiro, e se te deixas ir na dele, ainda has de acabar capadinho da silva. Paflagonio, pois aqui os meus oráculos dizem que has de dominar a terra inteira, coroado de rosas. Salsicheiro, e os meus dizem que tu, de tônica de púrpura bordada e coroa na cabeça, em cima de um carro de ouro, as de perseguir, as me tem e o seu bem querer. Povo, ao Salsicheiro, bom, vai lá buscá-los, aponto o Paflagonio, que este tipo aqui precisa ouvi-los. Salsicheiro, é para já. Povo, e tu, traz também os teus. Paflagonio, está bem. Salsicheiro. Está bem. Caramba! Por que não? Sai ambos. Coro. Bem doce há de ser a luz deste dia para os que habitam na cidade e para os nossos visitantes, se Cléon for derrotado. C. Bem que ouvi uns velhos, dos mais caturras, no mercado dos processos, a defenderem que, se ele não tivesse se tornado o homem poderoso desta cidade, teríamos de passar sem dois instrumentos de primeira necessidade, o almofariz e a colher de pau. Mas, o que mais admiro neles são as artes suínas que o fulano tem. As crianças que frequentavam a escola com ele dizem que muitas vezes só conseguia afinar a lira maneira dórica, e que se recusava a aprender outra. Então, o mestre irritava-se e mandava-o embora. Raiu de rapaz aquele que não sabia outra que não fosse a dórica. Ica. Paflagonio, que regressa carregado de oráculos. Aqui tens. Olha. E ainda não os trouxe todos. Salsicheiro que regressa também ainda mais carregado. Pai, que eu faço pelas pernas abaixo. E ainda não os trouxe todos. Povo, o que é isso aí? Paflagônio, oráculos. Povo, tudo isso? Paflagônio, admiras-te. Pois olha que ainda tem uma caixa cheia. Salsicheiro, e eu um satão e dois armazéns. Povo, pois bem, vamos lá ver. De quem são esses oráculos, afinal? Paflagônio, os meus são de Basses. Povo, ao salsicheiro. E os teus? De quem são? Salsicheiro, de Glanes, nome inventado, correspondente a um peixe, o irmão mais velho de Basses. Povo, ao Paflagônio. Esses aí falam de quê? Paflagônio, de Atenas, de Pilos, de ti, de mim, de tudo em geral. Povo, ao salsicheiro, e os teus, de que tratam? Salsicheiro, de Atenas, de sopa de lentilhas, dos lacedemônios, de cavalas fresquinhas, dos que roubam a farinha no mercado, de ti, de mim. E desse cara que fica mamando na coisa. Povo, vamos lá, tratem de nos ler, sem esquecer aquele que me diz respeito e me dá tanto gosto, que hei de ser águia entre as nuvens. Paflagônio. Pois então, ouça lá. Presta atenção ao que eu vou dizer, começa a ler. Tem cuidado, filho de Erecteu, com o caminho dos oráculos que Apolo te faz retombar do fundo do santuário, através dos tripés venerados. Ordena-te que protejas o cão sagrado de dentes afiados, que, sempre ladrando em tua defesa, e o invando por tua causa, te há de arranjar o salário. Se o não fizeres, o cão morre. Mil gralhas ou dintas grás não contra ele. Povo, esse oráculo, não entendo o que quer dizer. Caramba! Que história é essa de Erecteu, as gralhas e o cão? Paflagônio, o cão sou eu, é em tua defesa que ladro. Febo disse-te que protejas o cão, a mim, portanto. Salcicheiro, não é nada disso que diz o oráculo aponta para o patfagônio, este cão que aqui vês roite nos oráculos como se fosse osso. Porque quem esse cão é? Eu estou cansado de saber. Povo, então diga lá. Eu por mim vou pegar uma pedra, antes que o oráculo do cão ainda me pregue alguma mordida dela. Salcicheiro, que lê, por sua vez, Tenha cuidado, filho de Erecteu, com o cão Cérbero, esse gatuno, que, enquanto estás à mesa, te mima com a cauda, esperando comer a papinha, quando te puseres a olhar para outro lado. Enfia-se na cozinha as escondidas e, como um cão de verdade, pela calada da noite, desata lamber os pratos e as ilhas. Povo, com a breca. Este é muito melhor, ó oh para Paflagônio. Ousa isto, meu caro amigo, e depois faça o teu juízo. Uma mulher há de dar à luz um leão, na sagrada Atenas, que se há de bater pelo povo contra uma revoada de mosquitos, como se lutasse pelas crias. Para o guardares, constrói uma muralha de madeira com torres de ferro. E este agora, percebeste o que quer dizer? Povo, palavra que não. Paflagônio, aconselha-te o Deus, clarinho como água, a que me protejas. Porque, para ti, sou eu que pareço um leão. Povo, como é que, sem eu perceber, viraste um antileão, antilian, tirano de calces? Salcicheiro, há uma coisa aí no oráculo que ele, de propósito, não explica. O que se entende por muralha de ferro e madeira, com que Lóxias te mandou guardar o fulano? Povo, o que é que o Deus queria então dizer com isso? Salcicheiro. É esse tipo mesmo que o Deus te manda prender numa tábua, canga, com cinco buracos. Povo, parece-me que esse oráculo se deve cumprir o quanto antes. Paflagônio, não te deixes ir na cantiga dele. É a inveja que faz crocitar as gralhas. Trata de acarinhar o falcão. Lembra-te de que foi ele quem te trouxe, bem amarrados, os corv, rinas lacedemônios. Salcicheiro. Um golpe desses, se o Paflagônio se aventurou a ele, foi porque estava bêbado. Ó oh seu asno de Cecrópida, julgas isso uma grande façanha? Até uma mulher pode carregar um fardo, desde que um homem lhe o ponha em cima. Mas ir à guerra não é para ela. Porque se lutasse, talvez ainda se borrasse, mas é ponto. Pelas pernas abaixo. Paflagônio, mas não te esqueças, Pilos antes de Pilos, como te dizia o oráculo. Pilos antes de pílos Povo, mas o que vem a ser isso, antes de pilos? Salsicheiro, pias. Diz ele que vai pôr a mão na tina do bano. Povo, e eu, vou ficar sem meu banho hoje. Salsicheiro, pois de certo, se o tipo nos rouba as bacias. Mas este oráculo aqui tem a ver com a armada. Deves prestar-lhe a máxima atenção. Povo, sou todo ouvidos. Ora, lê-me aí, antes de mais nada, como é que se há de pagar o soldo dos meus marinheiros? Salsicheiro, filho de Geu, toma cuidado com esse cão raposa, não te deixes levar por ele. Que morde pela calada, veloz como ele só, um matreiro de um bicho, cheio de astúcia. Estás entendendo onde isso quer chegar? Povo, essa do cão raposa é com filóstrato. Salsicheiro, não é nada disso. A questão é com as naus velozes que esse camarada passa a vida a pedir-te para ir cobrar os tributos. Lóxias proíbe-te de lesdares. Povo, uma trireme virar cão raposa? Como pode ser isso? Salsicheiro, como pode ser? É que a trireme é, como o cão, uma coisa veloz. Povo, e por que é que se juntou a raposa ao cão? Salsicheiro. Aos raposinhos comparam-se os soldados, porque comem as uvas nos vinhedos. Povo, bom. E o soldo para os raposinhos, onde está ele? Salsicheiro, eu arranjo-o, num prazo de três dias. Mas ouve mais este oráculo. O filho de Latona aconselha-te a ter cuidado com o porto da gafanha, não vá que te engane. Povo, gafanha? Que gafanha? Salsicheiro. Virou gafanha a mão do camarada, que não se cala. Mete para a. Gadanha. Pafagônio. Ele não está explicando bem. Por gafanha, Febo quer dizer a mão de Diopites. Mas tenho aqui, ainda a teu respeito, um outro oráculo alado, onde te tornas águia e reinas sobre a terra inteira. Salsicheiro. É como no miel sobre a terra e o mar vermelho. E mais. Que hás de ser juiz em Ekbátanos, enquanto te lambes com um salgadinho. Paflagônio. Pois eu tive um sonho. Parecia-me ver a Deus em pessoa despejar, sobre o povo, saúde e riquezas bateladas. Salsicheiro. Com o diabo, um sonho. Eu também tive um. Parecia-me ver a Deus em pessoa sair da cidade, com uma coruja pousada no elmo, então, com uma garrafa, derramava ambrosia na tua cabeça e salmoura na daquele parceiro. Povo! Oh! Oh! Realmente, quem se compara, em sabedoria, com glânis? Ao salsicheiro, pois bem, a partir de agora, aqui onde me vês, entrego-me nas tuas mãos, para me guiar na velhice e me rei Dúcares. Ainda não, por favor. Espera lá. Sou eu quem vai te arranjar a cevada e o sustento, todos os dias. Povo, não aguento mais ouvir falar de cevada. Já fui enganado vezes sem conta por ti pelo Túfanes. Paflagônio, então arranjo-te as farinhas já preparadas. Salsicheiro, pois eu arranjo-te umas tortezinhas bem amassadas e um bom assado. Só tens o trabalho de comer. Povo. Vão embora, façam o que têm a fazer. Porque, por mim, é aquele dos dois que melhor me tratar agora que eu entrego as rédeas da Pnix. Paflagônio, vou agora correndo lá dentro. Vou ser o primeiro. Parte correndo, mas é ultrapassado pelo rival, Salsicheiro. Nem penses nisso. Primeiro eu. Coro, o povo, que belo império é o teu. Todos te receiam como a um rei. Mas és tão fácil de levar. Gostas de ser adulado, enganado, ficas de boca aberta perante os oradores. Esse teu juízo está aí, mas anda por longe. Povo, juízo é coisa que vocês não têm debaixo dessa cabeleira, se julgam que eu não sei o que faço. É de propósito que me faço de idiota. Por minha parte, gosto da minha papinha todos os dias, e estou disposto a sustentar um ladrão de um chefe político. Mas quando o camarada está cheio, mando ao ar com um pontapé no rabo. Coro: Pois fazes muito bem, se é a perspicácia que determina o teu comportamento, como dizes. Uma grande perspicácia mesmo. Se é com um fito que os engordas na Pnicks, como vítimas públicas. E quando acontece que não tens outro pitel à mão, agarras um deles, dos mais gordinhos, rímulo e papa no jantar. Povo! E vejam lá se não me ajeito agarrando esses fulanos, que se julgam muito aspertinos e que pensam que me enganam. Ando de olho neles toda a hora, sem querer parecer reparar que eles roubam. Depois, obrigo-os a colocar aqui para fora tudo aquilo que me furtaram. O funil do voto é a minha sonda. O Paflagônio e o salchicheiro voltam ao mesmo tempo, ambos carregados com um cesto, e atropelarem-se mutuamente, Paflagônio. Vai para o inferno. Desaparece daqui. Salsicheiro. Vai tu, malvado. Paflagônio. Que pousa o cesto. Povo, aqui me tens à tua disposição. Há tempos e tempos e tempos que aqui estou, desejoso de te servir. Salsicheiro. Imitando o adversário. E eu há dez vezes, doze vezes, mil vezes mais tempo. Há tempo sem fim, sem fim, sem fim. Povo. E há 30 mil vezes mais que estou a vossa espera, e farto de ambos há tempo sem fim, sem fim, sem fim. Salsicheiro, Sabes o que tens a fazer? Povo. Fico a saber, se me disseres. Salsicheiro, Põe-nos os dois em linha, a mim e a este fulano, e dá o sinal da partida, para podermos competir, em igualdade de circunstâncias. Povo. É o que tenho a fazer. Ponham-se em linha. Salsicheiro e Paflagônio tomando posição para o início da corrida, pronto. Povo, partida. Ambos correm para casa, o Paflagônio à frente, Salsicheiro. Não vale barrares meu caminho. Povo, ou eu hoje sou paparicado pelos meus adoradores, ou, caramba! Vão ter de me aturar. Paflagônio, que regressa, precipitado, olha aqui. Sou eu o primeiro a trazer-te um banquinho. Salsicheiro, também precipitado, mas uma mesa, não. Eu fico antes do primeiro. Ambos oferecem comida que tiram dos cestos, parflagônio. Olha, trago-te esta torta, feita com farinha de pelos. Salsicheiro, e eu, umas empadas moldadas pela deusa, com as suas mãos de marfim. Povo, que dedo comprido tu tens, Ó oh deusa? Pafagônio, eu trago-te um purê de ervilhas com uma corzinha. Delicioso. Quem o ralou foi a própria Palas, Pilémaca. Salsicheiro. É claro, povo, que a deusa te protege. Agora mesmo estende sobre ti uma panela cheia de sopa. Povo, e tu julgas que esta cidade ainda sobreviverá, se a deusa, é bom de ver? Não estendesse sobre nós a panela. Pafagônio. Aqui tens uma posta de peixe que te mandou o terror dos exércitos Atená. Salsicheiro, a filha do deus soberano oferece-te uma carne estufada, umas tripinhas, um naco de coalho e de bucho. Povo, muito correto da parte dela em se lembrar de pélos Paflagônio, a deusa do penacho de Gorgona convida-te a comer esta broa para ver se nos animamos ao remo também. Salsicheiro, toma lá mais isto. Povo, para que eu quero essa tripalhada? Salsicheiro, é com uma intenção que a deusa te manda: para estri, para as triremes. Porque, é evidente, ela protege a nossa armada. Toma lá, bebê também esta mistura de três partes para duas. Povo, que doçura, Zeus! Quão bem assentam as três partes de água neste vinho. Salsicheiro, é que foi a deusa de Triton que mediu as três doses. Paflagônio, toma lá esta fatia de torta que te dou. Salsicheiro, pois, da minha parte, aqui tens a torta inteira. Paflagônio, ao salsicheiro, tu não tens um pedaço de lebre que lhes diz. Mas eu tenho. Salsicheiro, a parte, odiado. Oh Onde hei de ir arranjar um pedaço de lebre? Coração, trata de arranjar uma saída. Paflagônio. Tira a lebre do cesto e mostra ao rival, estás vendo aqui, desgraçado? Salsicheiro, pouco me importa. Finge olhar ao longe, vem ali uns indivíduos ao meu encontro, uns embaixadores, com a bolsa cheia de dinheiro. Paflagônio, que corre, em alvoroço, na direção indicada, onde? Onde é que estão? Salsicheiro, que tens com isso? Deixa os estrangeiros em paz ou não. Rouba as lebres e apresenta-as ao povo, o meu povinho querido, estás vendo as lebres que eu te trago. Paflagônio, que volta atrás, esta agora. Raiu de sorte a minha. Não é decente, pôres a mãos no que me pertence. Salsicheiro, promessa! Outro tanto fizeste tu com os camaradas de pelos Povo, ao salsicheiro, diga-me uma coisa, fazendo o favor. Onde foste buscar essa ideia de rapinar? Salsicheiro, a ideia da deusa. O roubo é que é miel. Fui eu quem deu o golpe. Paflagônio, e eu que a Povo, ao Paflagônio, mexa-se. É para quem me serviu que vão os meus agradecimentos. Paflagônio, ai que desgraça esta. Estou morrendo de vergonha. Salsicheiro. Povo, por que não decides qual de nós trata melhor de te da tua pança? Povo, e que argumento eu havia de apresentar para os espectadores acharem sensata a minha decisão? Salcicheiro, a meia voz, vou te dizer. Pegue na minha cesta, sem barulho, e dê uma olhadinha lá dentro. Faça o mesmo com a do Paflagônio. Fique, tranquilo, que a tua decisão vai ser acertada. Povo. Olhando a cesta do salsicheiro, ora, vejamos, esta aqui, o que tem dentro? Salsicheiro, não vês que está vazia, tiozinho? Se eu já te dei tudo. Povo, ora, aqui está uma cesta verdadeiramente democrática. Salsicheiro, agora venha cá. Olha do Paflagônio. Levanta-lhe a tampa, estás vendo isto? Povo! Ah, raios! Cheinha de tudo que é bom. O pedação de torta que o cara reservou para ele. A mim deu uma fatirrinha que não era maior que isto. Salsicheiro, pois é assim mesmo que ele tem feito até agora. Dava-te um pedacinho do que conseguia e guardava a maior parte para ele. Povo, ao paflagônio. Ah, safado. Era assim que tu me enganavas, roubando dessa maneira. E eu cobrindo-te de coroas e de presentes. Paflagônio. Mas olhe que, se eu roubasse, seria pelo interesse da cidade. Povo, pousa aí a tua coroa, depressa. Para eu a pôr neste camarada aqui. Salcicheiro, pousa lá isso depressa, patife. Paflagônio, não, não. Pois eu tenho um oráculo pítico que indica aquele que será o único a poder vencer-me. Salcicheiro, e é o meu nome que indica, quanto a isso não há dúvida. Paflagônio, Pois bem, vamos então tirar a prova, para saber se tens alguma coisa a ver com a profecia. Agora, uma perguntinha para te experimentar. Nos tempos de criança, em que escola estudaste? Salsicheiro. Foi nos matadouros que me criei, a força de soco. Paflagônio. Que estás dizendo? A parte, ah, esse oráculo, como me fere o coração. De novo ao salsicheiro, bom. E quanto ao? Pedótriba, que golpes aprendeste? Salsicheiro, a roubar a jurar em falso, olhando as pessoas de frente. Paflagônio, a parte. Ah, febo Apolo, deus da Lícia, que mais tu me reservas? Ao rival, e já homem feito, qual era a tua profissão? Salcicheiro, vendia chouriços e fazia uns servicinos de marcas. Paflagônio, a parte. Ah de mim, estou perdido. Acabou-se. Está tudo acabado. Bem leve a esperança que nos sustém. De novo ao salsicheiro. Ainda há mais uma coisa. Onde é que tu vendias os chouriços, na água ou às portas da cidade? Salsicheiro. As portas da cidade, onde se vende a salga. Paflagônio. Pronto. Cumpriu-se o oráculo do Deus. Rolem lá para dentro este pobre infeliz que eu sou. Tira a coroa e despede-se, ó coroa, vai-te, adeus. É contra a vontade que te deixo. Outro há de te usar, mais ladrão do que eu de certo não, mais feliz talvez. Salsicheiro, Zeus helênico, a vitória é tua. Primeiro escravo, bravo, vencedor. Lembra-te de que te tornaste alguém, graças a mim. Quero pedir-te um favor sem importância. O de ser teu fano, teu signatário nos processos. Povo, e agora diga-me, qual é o teu nome? Salsicheiro, agora Acrito, já que fui na Ágora, no meio das discussões, que me criei. Povo, pois bem, é agora Acrito que confio a minha sorte. E esse tal paflagônio que passe muito bem. Salsicheiro. Da minha parte, povo, vou servir-te o melhor que puder, de tal modo que hás de reconhecer que nunca viste ninguém mais dedicado à cidade dos Basbaquenses. Entram em casa, Coro. Que pode haver de mais belo, para começarmos ou acabarmos o nosso canto, do que não entoarmos, nós, os condutores de velozes corcéis, babando de gozo, nenhuma palavra de ataque contra Lisístrato, ou contra Tumantes, esse desgraçado sem eira nem beira? Pois o pobre coitado, ah, Apolo, meu caro Apolo. Sempre com a barriguinha vazia, lavado em lágrimas, vai se agarrando ao teu coudre, na divina pito, para ver se se safar da miséria. Contar piadas a essa cambada que anda por aí, não tem nada de censurável, e, ao contrário, uma homenagem prestada à gente de bem, para quem sabe ver as coisas como elas são. Porque, se o camarada que está precisando ouvir umas palavras duras fosse suficientemente famoso, evitava que eu mencionasse aqui o nome de um amigo. É que se Arignoto é bem conhecido por todo aquele que sabe distinguir o branco do ritmo ótimo, tem, no entanto, um irmão que não lhe é nada quanto à maneira de ser, esse Arifrades, um perfeito esperto. E mais, o Ei com muito gosto. E se fosse só esperto, um esperto de primeira categoria, nem se reparava. Mas arranjou uma melhor para lhe juntar. Anda pelos prostíbulos emporcalhando a língua, com lambidelas imundas, a barba num nojo, a incendiar vergonhas. Depois faz cantigas à moda de Polimnesto e associa-se a Iônico. Quem não sentir um asco profundo por tal fulano, nunca há de beber conosco na mesma taça. Mais de uma vez, durante a noite, entregue aos meus pensamentos, me pus a meditar onde diabo irá o Cleônimo buscar a papinha, assim do pé para a mão. É que, segundo ouvi dizer o tal homenzinho, uma vez que foi encher a pança na casa de gente de grana, não desgrudava da panela. Nem mesmo com aquela turma a suplicar-lhe: Vamos, meu senhor, por quem és, sai daqui, poupa menos a mesa. Dizem que as triremes se reuniram em assembleia e que só uma delas, a mais velha de todas, usou da palavra. Vocês, meninas, já ouviram dizer o que vai por essa cidade? Disse por aí que um indivíduo qualquer pediu cem de nós para fazer uma expedição contra Cartago, um safado de um cidadão, esse hipérbolo, o Vinagrete. A coisa pareceu-lhes terrível, intolerável mesmo. Então, uma delas, em quem homem algum jamais havia tocado com um dedo, disse: Deus protetor, não há de ser a mim que lhe há de comandar nunca. Mas se tivesse de ser, antes eu envelhecesse aqui mesmo, roída pelo caruncho. Nem a mim, naufante, filha de Nauson, não, caramba! Tão certo como eu ser feita de pinheiro e de madeira. E se essa ideia. Aos atenienses, parece-me melhor navegarmos para o Teseion ou para o templo das deusas sagradas e refugiarmos-nos lá. Não há de ser à frente do nosso grupo que há de enrolar a cidade. Que ele navegue sozinho, para o raio que o parta, se lhe der vontade. Que ponha no mar os caixotes onde vendia as lamparinas. O salsicheiro regressa, em traje de festa, com toda a solenidade, salsicheiro, Silêncio. Fechem a boca. Que se interrompam os depoimentos das testemunhas e que se encerrem os tribunais que fazem a alegria desta terra. Que, em honra desta felicidade que acaba de nos ser concedida, os espectadores entoem um pé. Coro. Ó chama da sagrada Atenas, protetora das ilhas, que boas novas nos trazes, que nos façam encher os ares da fumaça dos sacrifícios. Salsicheiro. O povo, dele uma fervura, e de feio que era, aqui o tem bonito de se ver. Coro, e onde ele está agora, ó criador de ideias brilhantes? Salsicheiro, vive na velha Atenas coroada de violetas. Coro, como podemos reconhecer? Que roupa é que ele usa? Como ele está agora? Salsicheiro, tal qual como no tempo em que comia a mesa com Aristides e Musíades. Vocês vão vê-lo agora. Já se ouve o ruído dos propileus a abrirem. Vamos, soltem gritos de alegria, eis que surge a velha Atenas, admirável e tão celebrada, moradia do glorioso povo. Coro, a Atenas de brilho sem igual, coroada de violetas, cidade tão invejada, mostra-nos o soberano da Elad e desta terra também. Aparece o povo, rejuvenescido e radiante, com um traje esplêndido, salsicheiro. Aí está ele, olhem-no, com o broche da cigarra, no esplendor do seu traje antigo. Não é a conchas que ele cheira, é a tréguas, todo ungido de mirra. Coro. Viva, senhor da Elade! também nós tomamos parte na tua alegria. A tua sorte é digna da cidade e do troféu de Maratona. Povo. Tu, meu grande amigo, chega aqui, agora Acrito. Que grande favor me fizeste com essa fervura. Salsicheiro. Achas? Bem, meu caro, tu não tens consciência do que eras antes, nem do que fazias. Se não consideravas-me um Deus. Povo, mas o que é que eu fazia antes? Diga lá! Como é que eu era? Salchicheiro, antes de mais nada, quando alguém dizia na Assembleia: Povo, sou teu admirador apaixonado, quero-te muito, és o meu enlevo. Só eu olho pelos teus interesses, mal se punha a mão a um argumento destes, tu batias as asas e arrebitavas os chifres. Povo, eu. Salcicheiro. Enquanto isso, ele já tinha partido, depois de colocar uma pulga atrás da tua orelha com essas baboseiras. Povo, o que tu estás dizendo? Então era assim que eles lidavam comigo, e eu sem perceber nada? Salcicheiro. É que os teus ouvidos, caramba, abriam-se como um guarda-sol para logo se voltarem a fechar. Povo, será que realmente eu fiquei assim bobo e pateta? Salsicheiro e mais ainda com a breca. Se dois oradores propunham um que se fizessem grandes navios, o outro que se gastasse esse dinheiro em salários, aquele que falasse em salários ganhava daquele das triremes. O povo baixa a cabeça, envergonhado. Ei, por que baixas a cabeça? Não podes aguentar firme aí? Povo, tenho vergonha dos meus erros de antigamente. Salchicheiro, mas a culpa não era tua, fica tranquilo, a culpa era dos que sabiam te enganar. E agora, diga-me uma coisa. Se um fanfarrão de um acusador oficioso te disser, Acaba-se-vos o pão, juízes, se não decidirdes pela condenação neste processo, o que é que tu lhe fazes, diga-lá, a esse acusador. Povo, levanta o camarada no ar e atirou para as profundezas, com o hipérbolo pendurado ao pescoço. Salsicheiro, ora, aí está como se fala bem com cabeça. E quanto ao resto, vamos ver, qual vai ser a tua política. Fala. Povo. Para começar, a todos os remadores de grandes navios, desde o momento que entrem no porto, pago-lhes o soldo por inteiro. Salcicheiro, para uma quantidade de traseiros um tanto gastos, é uma grande amabilidade da tua parte. Povo, a seguir, nenhum oplita, depois de inscrito numa lista, pode, por recomendação, mudar de lugar. Tem de ficar inscrito onde estava primeiro. Salcicheiro isso é o que se chama roer o do cliônimo. Povo, nem mais um imberbe a divadiar vadiar pela ágora. Salcicheiro, então onde é que há divadiar o clístenes com o seu estratum? Povo, refiro-me a essa rapaziada do mercado dos perfumes, que, ocultos por ali, pronunciam tolices deste tipo. Que saber, o tal do Ferax. Que artes ele usou para escapar à morte. Um argumentador de primeira, impressionador, de fraseado um grande produtor, claro, encantador, hipnotizador sem par de qualquer reclamador. Salsicheiro, e tu? Não me saíste um, manguitador desse estilo de tagarela. Povo, com os diabos! Pois vou obrigar, a todos, a caçarem e a deixarem-se de decretos. O salsicheiro faz sinal a um escravo, que entra com uma cadeira de abrir, salsicheiro. Sendo assim, aqui tens esta cadeira de abrir, e este moço bem, apetrichado, para te carregar com ela. E se quiseres faz dele uma cadeira de abrir. Povo, que felicidade voltar à vida antiga. Salsicheiro, fala quando eu te passar para as mãos as tréguas por trinta anos. Vem cá, trégua, depressa. Uma jovem apresenta-se ao povo, povo Zeus venerável, que beleza! Com a breca, pode-se matar um desejo de trinta anos com ela? Onde diabo tu a foste arranjar? Salsicheiro, não é que o Paflagônio a escondeu lá dentro, para tu não lhe pôres a mão? Pois bem, agora sou eu que te entrego para ires para o campo com ela. Povo, e o Paflagônio, mais as suas tramóias, que castigo lhe vais dar, posso saber? Salsicheiro, nada de especial, ele só vai passar para o meu negócio. Há de ir, sozinho, vender chouriços à entrada da cidade, é vê-lo misturar carne de cão e de burro, como fazia com a política. Com uns copinhos a mais, há de pôr-se a insultar as prostitutas e a beber a água suja dos banhos públicos. Povo, bem pensado. É isso mesmo que ele está pedindo, andar engalfinado com prostitutas e com a gentinha dos banhos. Em contrapartida, a te convido a ocupar no Pritaneu, o lugar que pertencia a esse malvado. Vem comigo, toma esta farpela verderã. Esse outro fulano que o levem para o trabalho, de modo que o vejam os estrangeiros, a quem deu tantas dores de cabeça.